Gente, o Esporte Campeão transformou B-Boy, um grande campeão de culturismo, em repórter. E ele fez o quê? Trouxe a Poliana, uma campeoníssima de culturismo lá de Arapiraca. Veja. Estou aqui, B-Boy, como repórter por um dia. Estou em frente de uma das maiores academias de Alagoas, a Academia Blue Fit, e vou contar a história de uma mulher incrível que já superou muitas coisas na vida, como todas essas mulheres que assistem o programa. Para quem não sabe, mulher é um ser abençoado, que tem o poder de gerar a vida. Então tem que ter muito respeito, muito carinho pelas mulheres, pelas mães. E hoje eu vou contar a história de uma mãe de 4 filhos que cuida dos seus filhos sozinha e é uma batalhadora. Ela tem o sonho de se tornar atleta fisiculturista. Vem comigo conhecer a nossa amiga Poliana. Estou aqui com a Poliana, maravilhosa, né? E a Poliana é uma mãe de 4 filhos e vai contar um pouco da sua história, dessa nova trajetória na sua vida que quer se tornar um atleta fisiculturista. Como está sendo essa nova fase para você? Tudo bom, meu boy? Me chamo Poliana, né? Sou de Arapiraca, Alagoas. Sou mãe de 4 filhos, como você falou. E essa minha nova etapa agora, né, para novas mulheres, donas de casa, mamães, que acham que não pode ter um corpo atlético, né, porque acho que engordou, porque teve muitos filhos, se engana-se, né, porque eu hoje estou aqui, ó, tive uma fase de emagrecimento, tive altos e baixos, ainda tenho, mas estou aqui percorrendo meu sonho, recebendo uns não, mas não desistindo. E sem fazer plástica alguma, consegui um corpo que eu estou hoje. E está maravilhosa. Obrigada. Está maravilhosa. Pretende estrear esse ano ainda? Pretendo, viu? Pretendo estrear com sucesso para mostrar para as mamães, né, que a gente pode sim subir e realizar aquele sonho. Então, estou assim, percorrendo, como falei para você, de realizar esse sonho de subir aos palcos e estamos aí na luta. Eu sei que para as mulheres, muitas desacreditam, acho que é muito difícil a parte da dieta. Tem a fase da TPM, sente mais vontade de comer doce. Como é que foi essa fase para você de mudança e de conseguir se readaptar a fazer a dieta e alcançar o físico que você está hoje? Primeiramente, né, eu tive um casamento, né? Teve esse gatilho para mim poder se auto ter amor próprio e me conhecer, né? Aí tive meu casamento, que foi um casamento muito abusivo, que sempre era não, você não consegue. Aí eu era gordinha também, né? Já pesei, minha gente, uns 105 quilos, viu? Perdi 38 quilos ao todo. Então a minha fase do emagrecimento não é fácil. Vou dizer que não é fácil, mas se você realmente quer algo para você, para mudar, então você tem que colocar, não motivação, porque nem todos os dias estamos motivados, uhum, né? Mas colocar assim, disciplina, que você quer mudar, que você quer ser alguém, que você quer ser, como é, vamos se dizer, o amor próprio, se auto se reconectar com si mesmo. E essa adaptação, né, da sua rotina, como você consegue associar a sua rotina de treino, trabalho e mãe ao mesmo tempo, né? Mãe de 4 filhos, não é fácil. Não é fácil. E é sozinha, gente, sozinha. Como é isso? Porque mãe é uma palavra que já define guerreira, né? Explica um pouquinho sobre isso. Na verdade, eu já sou pai e mãe dos meus filhos, né? A correria é grande, porque eu acordo todos os dias 4 horas da manhã para ir dar aula de 5 horas da manhã. Ainda tem, como você falou, né? Cuidar de casa, fazer almoço para as crianças, administrar 4 psicológicos, né, de pré-adolescente para adolescente já. E, minha gente, é difícil. De noite tem faculdade, tem academia, tem cardio para fazer. Então, você tem que ter, ó, uma mente bem. Se você quer realmente, então você consegue. Tenho certeza disso. Definindo, quem realmente quer, faz acontecer. Faz acontecer. Porque eu vou dizer a vocês, viu? Ser mãe, ser pai, sozinha, trabalhar para sustentar uma casa, água, luz, tudo, não é fácil não, viu, galera? Não é fácil. Por isso que eu digo às mamães direto, às mães, que sempre me procuram, falam comigo, Poli, como é que eu consigo? Eu quero ser, ter o seu corpo. Como é que eu faço? Eu tô com meu autoestima lá embaixo, meu marido sempre me coloca para baixo.
só digo uma coisa a você. Não pense no seu marido, pense em você. Quem é você agora? Você já se olhou no espelho e viu quanto você pode, quanto você consegue? Todos estão ali, sempre vão querer você, não lá em cima, mas sempre aqui. Mas olhe dentro de si, diga eu consigo, eu posso e eu quero. Tenho certeza que você vai chegar longe. E com certeza vocês também podem chamar ela no Instagram, ela vai dar dicas, vai conversar com vocês e ajudar vocês, mulheres que passam pelo mesmo problema, a mudarem de vida. Verdade, pode chamar lá. B-Boy, um grande abraço, nosso grande campeão, nosso repórter destacado muito aí, viu? Parabéns. Parabéns a você, Paulina, pela capacidade de superação, com o apoio dos familiares aí em Arapiraca, com o apoio daqueles que disseram que puderam oferecer para você essa condição de hoje, você está aí em plena forma. Valeu? Esporte Campeão, oferecimento SESI, pelo futuro do trabalho. Faça já o nosso vestibular online e vencer o MJ. Santa Juliana, a que melhor qualifica. E Arte Cores, impressão digital.